aqui, ó. Vocês vão olhar aqui, ó. Senta aí, vem. Vem cá. Não sente ou não sente? Essa área, né? A altura do trem. Olha aqui, vem lá. Vai. Deixa as crianças aqui. Vai lá. Só as crianças, pai. Volta nesse mesmo, chegou lá, nem 10 metros lá, né?
Paulista executa transferência para a linha 2 verde do metrô. Atinge o chão. Thank you.
Thank you.
Station, São Paulo, Morumbi. We request you exit the train at this final station.